Boa noite, meus caros amigos e amigas. Estamos aqui já nos preparando para fazer a nossa live sobre a liturgia deste domingo. Eu quero avisar que eu estou hoje, infelizmente, fora da minha casa. Estou em viagem, estou em São José dos Campos, porque estamos participando aqui do encontro Maria Passa na Frente. E nós amanhã estaremos aí fazendo uma palestra aqui em São José dos Campos, na casa de missão da Canção Nova. Então, estou fazendo essa live aqui de São José dos Campos e hoje, infelizmente, eu estou sem o microfone de lapela. Então, eu quero avisar que o som deve estar um pouco baixo, vou tentar falar bem perto do celular, né? E poder então tentar fazer essa live. Mais um instante a gente começa aí a fazer essa nossa live, ok? Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o teu Santo Espírito, e tudo será criado. Renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Bem, meus amigos, pedindo a Nossa Senhora que conceda a nós, nessa noite, a sua intercessão, para que a gente possa ter um entendimento bastante profundo do que a Igreja quer nos ensinar nessa liturgia deste domingo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Muito bem, meus amigos e amigas, muito boa noite a todos vocês. Espero que possam estar me ouvindo, porque eu estou sem o microfone de lapela, porque estou fora da minha casa hoje. E eu queria colocar aqui, então, o sentido da liturgia deste domingo. Eu vou começar pelo Evangelho, porque o Evangelho já dá o tom bem claro daquilo que Jesus quer que a gente saiba, né? Começa o Evangelho, que é de São Mateus, capítulo 5, versículo 13 até 16, que é exatamente o final das bem-aventuranças que Jesus proclama. Depois que Jesus proclamou aquelas oito bem-aventuranças: bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus; bem-aventurados os mansos, misericordiosos, pacíficos, etc. Então Jesus conclui dizendo o seguinte, não é? Vós sois o sal da terra. Ora, se o sal se tornar insosso, quer dizer, o sal perder sabor, né? Com que salgaremos? Ele não servirá para mais nada, senão para ser jogado fora e ser pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não pode ficar escondida uma cidade construída sobre um monte. Ninguém acende uma lâmpada e a coloca debaixo de uma vasilha, mas sim num candeeiro, onde brilha para todos que estão na casa. Assim também brilha a vossa luz diante dos homens, para que vejam vossas boas obras e louvem o vosso Pai que está no céu. Bem, então, Jesus, né, está dizendo aqui que nós cristãos somos o sal da terra, somos a luz do mundo. Vamos aprofundar um pouco sobre isso. E ele termina dizendo no Evangelho, né, uma coisa muito importante: brilhe a vossa luz diante dos homens, para que eles glorifiquem o vosso Pai que está nos céus. Bom, então as leituras de hoje, elas mostram para nós o que é ser sal da terra, o que é ser luz do mundo, como é que a gente faz brilhar a nossa luz, né, de cristãos, que é a luz de Cristo diante dos homens, para que eles produzam boas obras, né? Bom, a primeira leitura, que é do profeta Isaías, Isaías capítulo 58, versículo 7 a 10, Isaías coloca aqui a questão da caridade, por exemplo. Ele fala: a caridade é uma das maneiras da gente fazer brilhar a luz de Deus nesse mundo, né? Então o profeta diz:
reparte, Isaías capítulo 58, versículo 7 a 10. Reparte o pão com o faminto, acolhe em casa os pobres e peregrinos. Quando encontrares um nu, cobre-o e não despreze a tua carne. Então brilhará a tua luz como a aurora, e tua saúde há de recuperar-se mais depressa. Quer dizer, Deus vai ser benevolente com aquele que faz a caridade, né? E ele fala, né? À frente caminhará a tua justiça e a glória do Senhor te seguirá. Deus estará presente na vida da pessoa caridosa. Então invocarás o Senhor e ele te atenderá. Pedirá socorro e ele dirá: Eis-me aqui. Ou seja, aquele que é caridoso, aquele que ajuda o pobre, o necessitado, não só o pobre financeiramente, mas aquele que é pobre espiritual também, aquele que está numa angústia, numa tristeza, né? Ele diz: Acho bonito isso aqui. Então invocarás o Senhor e ele te atenderá. Né? Quer dizer, Deus vai ouvir a tua oração. Pedirá socorro e ele te dirá: Eis-me aqui. Se destruíres teus instrumentos de opressão e deixares os hábitos autoritários, a linguagem maldosa, ou seja, se você deixar o mal, né? Se acolheres de coração aberto o indigente, e prestares todo o socorro ao necessitado, nascerá nas trevas a tua luz, e tua vida obscura será como o meio-dia. Bom, então aqui o profeta deixa claro, né, que a caridade, a bondade, a vida reta, né, é exatamente o meio de nós mostrarmos, fazer com que a nossa luz brilhe diante dos homens, né, e brilhando diante dos homens, né, eles glorifiquem o Pai que está no céu. Bom, o Salmo 111, ele faz eco a isto. O Salmo 111, depois nós vamos parar um pouco mais lá no Evangelho. Eu quero só passar as leituras para mostrar que as leituras estão assim intercaladas, né? E formam um sentido. Então, o Salmo 111 diz: uma luz brilha nas trevas para o justo. Olha que bonito. Permanece para sempre o bem que fez. É o refrão, né, do Salmo da Meditação. Uma luz brilha nas trevas para o justo. O justo é aquele que é honesto, ama a Deus, permanece para sempre o bem que fez. Que coisa bonita! O bem que a gente faz permanece para sempre. E é esse bem que a gente faz que nos faz feliz, né? Se o bem que a gente faz permanece para sempre, não se acaba, né? A felicidade, ela não está, na comida, na bebida, nos passeios. Tudo isso é importante, mas não como um fim, como um meio. Mas a felicidade verdadeira está no bem que a gente faz. Olha o que o salmista diz: permanece para sempre o bem que fez. E permanece diante de Deus. Vamos ter mérito diante de Deus por causa disso. E o salmista coloca que ele é correto, generoso e compassivo. Como luz brilha nas trevas para os justos. Feliz o homem caridoso, prestativo, que resolve seus negócios com justiça. Olha como é que a luz brilha diante dos homens. Feliz o homem caridoso. Caridoso, né? São Paulo fala muito da caridade. A caridade é o vínculo da perfeição. A caridade é o pleno cumprimento da lei, né? Que resolve seus negócios com justiça. Não passa ninguém para trás, não engana ninguém, não faz ninguém de bobo. Né? Resolve seus negócios com justiça, é prestativo. Prestativo que você procura ajudar quem precisa. Né? E continua o salmista dizendo: porque jamais vacilará o homem reto. Olha, meus irmãos, vale a pena a gente ser reto. Né? Sêneca, aquele filósofo romano, dizia: não basta ensinar para a juventude o que é a linha reta, temos que ensinar também o que é a retidão. Né? O salmista fala: porque jamais vacilará o homem reto, sua lembrança permanecerá eternamente. Ele não teme receber notícias más. Por quê? Porque ele confia em Deus, tem a graça de Deus, Deus está com ele, né? Mas confiando em Deus, seu coração está seguro.
confiando em Deus, seu coração está seguro. Está aí. Seu coração está tranquilo. E nada teme, ele reparte com os pobres os seus bens, permanece para sempre o bem que fez, e crescerão a sua glória e o seu poder. Então é um elogio ao homem bom, ao homem reto, ao homem caridoso, ao homem prestativo, né? Ao homem que resolve os seus problemas com justiça, não tapeia ninguém, não explora ninguém, entende? E aí na segunda leitura, eu quero correr as leituras, depois a gente vai voltar na reflexão mais em cima da questão do sal da terra e da luz do mundo, que é o eixo, né, da liturgia desse domingo. Então aqui na primeira carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 2, versículo de 1 até 5, São Paulo diz para os Coríntios o seguinte: irmãos, quando fui à vossa cidade, né, lá em Corinto, né, anunciar-vos o mistério de Deus, não recorri a uma linguagem elevada ou ao prestígio da sabedoria humana, não. São Paulo fala: eu fui levar para vocês o Evangelho de Cristo. Não usei a filosofia dos gregos, né, a filosofia dos romanos, nada disso. Eu fui direto com o Evangelho, né? Ele fala: pois entre vós não julguei saber coisa alguma a não ser Jesus Cristo. Está aí. Não quero saber de Sêneca, de Platão, de Aristóteles, de, sei lá, Cícero, não, né? A não ser Jesus Cristo e este crucificado. Interessante, o Redentor, né, que salvou a humanidade pelo seu sangue. São Paulo centra o seu trabalho, a sua pregação em Jesus Cristo. E ele diz: aliás, eu estive junto de vós com fraqueza e receio e muito tremor, né? Também a minha palavra e a minha pregação não tinham nada de discurso persuasivo, da sabedoria, da retórica dos gregos, né? Mas era uma demonstração de poder do Espírito Santo, para que a vossa fé se baseasse no poder de Deus e não na sabedoria dos homens. A vossa fé se baseasse no poder de Deus e não na sabedoria dos homens. Bom, meus irmãos, vamos tentar refletir um pouco em cima dessa passagem que São Paulo coloca, o Evangelho coloca para nós hoje: vós sois o sal da terra, vós sois a luz do mundo. Jesus começa dizendo: vós sois o sal da terra. Se o sal perder o sabor, ele não presta mais nada, vai ser jogado fora e pisado pelos homens. Tem uma coisa interessante que uma vez eu aprendi, acho que foi com o padre Jonas, que ele me contou que lá em Israel, quando o pessoal, por exemplo, vai assar uma carne na churrasqueira, né, eles não põem o sal direto em cima da carne, não. Eles põem o sal numa vasilha por baixo da carne e coloca o fogo por baixo da vasilha. Então, o sal aquecido, ele emite seus vapores e esses vapores vão salgando a carne. Só que quando acaba tudo isso, o sal perdeu o sabor. Por quê? Porque o calor embaixo dele tirou toda a salinidade dele e passou para a carne. Então o sal fica insosso, ou seja, sem sabor. Então o que eles fazem? Eles jogavam na rua, rua de terra, né? Jogavam na rua e era pisado pelos homens. Por isso que Jesus fala: se o sal perder o seu sabor, para que ele vai servir? Mais nada, vai ser jogado fora, vai ser pisado pelos homens. Quando é que nós somos assim, um cristão sem sal, um cristão que perdeu o poder, né? É o cristão que ele não tem vida espiritual, ele não tem algo para passar pelas pessoas, não tem uma palavra de orientação, uma palavra de conversão, uma palavra que tire a pessoa do pecado, ou seja, aquele cristão que não tem poder para evangelizar. Porque a igreja existe para evangelizar, nós temos que entender muito bem isso. Antes de Jesus ir embora para o céu, ele falou para os apóstolos bem claro: ide pelo mundo inteiro, pregai o evangelho a todas as gentes, né? Ensinando-as a observar tudo que eu prescrevi, ou seja, o evangelho. Quem crer e for batizado será salvo, quem não crer será condenado. Então, tem que ficar bem claro para nós que a missão da igreja é esta: evangelizar a todos os povos.
Foi assim que os grandes missionários fizeram. Vimos um José de Anchieta vir para o Brasil com 19 anos, com Manuel de Nobre, darem a vida por Deus aqui, ameaçado muitas vezes de morte pelos índios, né? Vimos aí um São Francisco Xavier ir lá para a China, para a Índia, para as Índias, Ilhas Moluscas, morrer lá. Nós vemos um Dom Bosco levar o Evangelho de Deus pelo mundo inteiro. A igreja é isso. Se a igreja não faz isso, ela deixa de ser, é o sal que perde o sabor. E cada um de nós cristãos é um missionário. É um missionário. O missionário é aquele que exatamente leva o evangelho a todos. O mundo não quer saber disso. Hoje existe uma tendência de dizer assim, não, não vamos evangelizar, não, deixa cada um viver na sua, todas as religiões são boas, a pessoa se salva aí na sua religião. Meus amigos, eu acho que essa é a maior traição que pode haver a Jesus Cristo e à igreja e ao Evangelho. Porque Jesus disse o contrário. Jesus disse, ide pelo mundo inteiro, fazei discípulos meus todos os povos. E a igreja é odiada por isso. Porque a igreja quer fazer todo mundo ser católico, ser cristão, porque o Cristo mandou. Não é porque eu quero, porque você quer, porque é porque o Cristo mandou. Ou não está claro isso para nós? Há uma tendência hoje de uma pregação light, vazia. Não, deixa a pessoa aí na sua. Ele se salva lá na o índio se salva lá na pagelança dele. Não. É a igreja quando deixa de perder o sabor do evangelho, perder o espírito evangelho, o espírito missionário. A igreja é missionária. Nós somos missionários. Sem deixar de levar o evangelho para os irmãos, nós somos um sal que perdeu o sabor. E você sabe como é triste o sal quando perde o sabor, né? Porque o sal. Por que que Jesus fala do sal? Porque o sal tem duas características muito interessantes, se você sabe, né? Primeiro, o sal dá sabor. Não tem gosto você comer uma carne sem sal. Não tem prazer você comer um arroz sem sal, um feijão sem sal. Não é verdade? Parece que você está comendo um isopor. Mas você botou uma pitadinha de sal ali. Que diferença! Que diferença! A carne toma sabor. Não é? O arroz, o feijão, o ovo estalado, tão gostoso, toma sabor. Não é? Então, Jesus quer mostrar exatamente isso. O sal, ele dá sabor à vida. Né? Tem muita gente nesse mundo morrendo de tristeza, morrendo de tantas coisas, porque não tem este sal do Evangelho, não tem Cristo na vida dele. Então não tem sabor. A vida fica sem sentido. Ele não sabe, né? O que está fazendo aqui nesse mundo? Porque não tem Jesus Cristo, não foi evangelizado, não recebeu o sal que dá sabor à vida, né? E você sabe que o sal tem outra qualidade muito importante. O sal, ele conserva os alimentos. Você pode ver qualquer produto que você comprar no supermercado que vier fechado, né? Produto de alimentação, que eu estou falando, suco, até água, refrigerante, não sei, assim, tudo que você fizer comprar, ele vai ter sal. Olha lá na composição, você vai ver lá embaixo, cloreto de sódio, NaCl, sal. E aí é que é perigoso, porque a gente sabe que o sal, ele desidrata, né, o sangue, e muitas vezes o sangue fica grosso e a pessoa começa a ter pressão alta, etc. Tal. Por isso o sal não pode ser muito também por causa disso. Mas todos os alimentos têm sal. Pode ver. Por quê? Porque o sal conserva. Antigamente, as coisas se estragavam muito, né? Então, o que que fazia, por exemplo, meu pai, no tempo que não tinha geladeira na minha casa? Antigamente não tinha geladeira, não tinha fogão a gás, não tinha nada, era tudo fogão a lenha. Meu pai, então, e não tinha também óleo vegetal, me lembro disso. Não tinha como óleo de soja, óleo de milho, óleo de. Não. Só tinha gordura de porco. Se cozinhava na gordura de porco. Então, o que que meu pai fazia? Meu pai tinha um sítio,
ele criava lá um porco grande, né? E quando o porco estava bem grande, ele matava o porco, tirava toda, 3, 4 dedos de gordura em cima do porco, aquela gordura ele colocava numa gamela. A gamela é uma bacia de madeira, né? Não pode ser de metal, porque metal enferruja. Bacia de madeira, e ali ele cobria de sal, ficava branco de sal. Você não botava sal ali em abundância naquela gordura. Por quê? Porque aquela gordura ia ter que aguentar até ele matar o outro porco, que estava ainda e ainda ia crescer. Então, o que que acontecia? A cozinheira ia lá, tirava um pedacinho daquela gordura, tá totalmente salgada, lavava bem, tirava, né, o sal e cozinhava com aquilo ali. E aquilo ali ficava 6 meses ali sem estragar, porque estava curtido de sal. Então, o sal é que conserva esse mundo. Conserva do quê? Né? A carne estraga porque ela vai apodrecendo, né? Os produtos vão fermentando. Qual é a fermentação que existe no mundo? Qual é o apodrecimento que existe no mundo? É o pecado. É o pecado que é a raiz de todos os males, né? Por isso que Jesus veio, para tirar o pecado do mundo. Então, o sal do Evangelho, o sal da palavra de Deus, né? O sal dos mandamentos da lei de Deus, o sal do Sermão da Montanha, do Evangelho, é que conserva o mundo sem apodrecer. Você acha que o mundo hoje está apodrecido? Está muito apodrecido. Não tem dúvida. Você vê tanta corrupção na política, né? Envolvendo políticos e empresários, quanta gente presa. O que é isso aí? É a corrupção do pecado. É a falta do sal do Evangelho que entre na vida, né? Nas atitudes, nas decisões dessas pessoas, na consciência dessas pessoas. Então, é uma quantidade enorme de roubos, de assaltos, de estupros, né? E tantas outras coisas erradas, né? Aborto, divórcio, eutanásia, ideologia de gênero, casamentos de pessoas do mesmo sexo, tudo isso, o que é isso aí, meus irmãos? Pecado. É o pecado. E por que que existe aí esse mundo de pecado? Porque o sal de Cristo, o sal do Evangelho, não penetrou. Porque se penetrar, vai tirar o pecado. Se você vive uma vida sem pecado, é porque o sal do Evangelho está na sua vida, está na sua consciência. E Jesus fala também: vós sois a luz do mundo. E quando você acende uma luz, Jesus fala isso, não coloca a luz debaixo da mesa ou debaixo de uma vasilha. Não. A luz fica no candeeiro, no candelabro, para iluminar. E agora que a gente tem luz elétrica, a luz elétrica fica lá no alto. Vocês estão vendo a luz me iluminando aqui. Tem uma luz aqui em cima de mim, me iluminando. Não vou colocar essa luz debaixo, né? Então Jesus diz: brilhe a vossa luz diante dos homens, para que, né, eles, vendo as vossas boas obras, glorifiquem ao Pai que está no céu. Jesus está fazendo uma correlação muito interessante, né? Na medida que a gente produz boas obras, a gente está iluminando o mundo com a luz de Cristo, e as pessoas vão acreditar em Deus, vão dar glória a Deus. Mais importante do que a gente pregar com as nossas palavras, meus irmãos, é a gente pregar com a nossa vida. Sim. Eu me lembro uma história interessante de São Francisco de Assis. Uma vez São Francisco de Assis, ele chamou o irmão Leão e disse: irmão Leão, vamos dar uma volta aí na cidade de Assis, vamos passar pela feira, vamos evangelizar um pouco. E foi. E São Francisco caminhou com o Frei Leão pela feira, caminhou, falar com um, falar com outro, tal. E São Francisco não fez nenhum discurso, nenhuma palestra, nenhuma pregação, nem nada. E voltaram para o mosteiro. Quando voltaram para casa, o irmão Leão falou para ele: mas irmão Francisco, você não disse que a gente ia evangelizar? O senhor não fez nenhuma pregação, nem nada. Ele falou: ué, e nós não evangelizamos? Com a nossa vida, com a nossa presença ali? Será que as pessoas não notaram quem nós somos? Missionários de Deus?
né, desapegados de tudo, né? Aí disse, irmão Leão, a gente deve pregar com a vida, até se for preciso com palavras, até se for preciso com palavras, mas sobretudo pregar com a vida. Então Jesus diz, brilha a vossa luz diante dos homens, né, para que eles possam glorificar a Deus que está no céu. Agora tem uma coisa, meus irmãos, né? Assim como o sal, né, ilumina o mundo, salga o mundo, conserva o mundo, a luz ilumina, tira o mundo das trevas, as trevas do pecado também, né? Existe um documento do primeiro século da igreja chamado Carta a Diogneto, muito bonita. Essa Carta a Diogneto é lá por volta do ano 120. Alguns acham que quem escreveu foi São Justino, que foi mártir em Roma no ano 155. Uma carta belíssima, a Carta a Diogneto. Essa carta ela mostra como é que os cristãos viviam lá no começo do século II. E tem uma frase ali muito interessante que ela diz assim: aquilo que a alma é para o corpo, os cristãos são para o mundo. Aquilo, presta bem atenção nessa frase: aquilo que a alma é para o corpo, os cristãos são para o mundo. Ora, meus irmãos, o que é a alma para o corpo? É a vida. É a vida. Se a alma sair do corpo, se a alma sair do corpo, acabou, é morte. O corpo entra em decomposição. Tem que enterrar logo, não é verdade? 24 horas no máximo você tem que enterrar o cadáver. Por quê? Porque a alma não está mais ali, a pessoa não está mais ali. Então ele diz, o que a alma é para o corpo, os cristãos são para o mundo. Se os cristãos não estão no mundo, meus irmãos, é como um corpo sem alma, é um corpo morto, que apodrece. Por isso que o mundo está podre, isso tudo que eu falei, porque está faltando os cristãos no mundo, na indústria, no comércio, na política, nas negociações, nas universidades, nas escolas, né? Está faltando o cristão, que é a luz que ilumina esse mundo. Evangelho de São João, capítulo 1, versículo 9. São João Batista, quando fala de Jesus, diz assim: ele é a luz que, vindo a esse mundo, ilumina todo o homem. Bonito, né? Ele é a luz que, vindo a este mundo, ilumina todo o homem. Meus irmãos, não tem coisa melhor que a gente possa fazer nesse mundo do que levar Jesus para alguém. Porque quem não tem Jesus vive nas trevas, sim. Eu já citei aqui nessa nossa conversa várias vezes uma frase do Papa João Paulo II, e vou repetir de novo, porque é uma frase tão bonita que vale a pena ser repetida, né? Na primeira encíclica que o Papa João Paulo II escreveu, que ele chamou de Redentor Hominis, Jesus Cristo, Redentor dos Homens. O Papa João Paulo II disse assim: o homem que não conhece Jesus Cristo, ele permanece para si mesmo um desconhecido, um enigma indecifrável, um mistério insondável. Olha que o Papa usou três assertivas aí, né? O homem que não conhece Jesus Cristo, ele permanece para si mesmo um desconhecido, ele não sabe quem ele é, quem que eu sou? O que é esse monte de carne e de ossos aqui? Quem eu sou? Só Jesus Cristo fala para ele: você é filho de Deus, amado por Deus, ao ponto de Deus entregar o seu filho na cruz para morrer por você. Opa! Então a minha vida cresce. Uma das coisas, meus irmãos, que fez o Império Romano se tornar cristão, sabe quem que foi? Os escravos. Por quê? Porque você sabe que 2/3 da população de Roma era de escravos, só 1/3 eram de pessoas livres. E o escravo em Roma, ele era considerado uma coisa, um objeto de comércio.
Se vendia um escravo em praça pública, do mesmo jeito que você vende aí um boi, uma vaca, um cachorro, 30 moedas de prata. E você escolhia, quero levar este, não quero levar aquele. E o escravo, ele não tinha direito à sua vida. O dono do escravo fazia do escravo o que quisesse. Podia até matar o escravo ou soltar da liberdade. Mas o cristianismo chegou em Roma, lá com São Pedro, depois São Paulo, por volta do ano 50, 60. E o cristianismo disse: não, não, você é um filho amado de Deus. Diante dos olhos de Deus, você tem a mesma dignidade do imperador. E Deus tem um céu esperando você. Olha, meus irmãos, aquilo foi uma revolução. Aquilo que o Daniel Schrupp chama de a revolução da cruz. Foi uma revolução na vida dos escravos. E os escravos em massa se tornaram cristãos. Tanto é que nós vamos encontrar vários escravos que foram até mártires. Hoje, por exemplo, nós celebramos a festa de Santa Baquita, uma negra africana escrava que foi vendida, foi judiada muito, mas um dia ela foi vendida para uma família na Itália, e essa família era católica, ela se tornou católica, hoje santa da igreja, Santa Baquita. Porque o cristianismo entrou nela. Então os escravos se tornaram, meus irmãos, um ponto forte de conversão do Império Romano. Porque você imagina o seguinte: todas as casas tinham escravos, e esses escravos convertidos. Fica falando no ouvido das suas senhoras, não fica? Fica. Porque o convertido é um missionário. O convertido que não se torna um missionário é um sal sem sabor. Você pega, por exemplo, Santa Felicidade. Você já ouviu falar da história de Santa Perpétua e Santa Felicidade, né? Quem era Santa Felicidade? Era uma escrava. Santa Perpétua era uma moça da cidade de Cartago, da alta sociedade de Cartago, mas estava presa com 20 e poucos anos porque era cristã. Ia ser jogada às feras. Lá na época do Império Romano, lá por volta do ano 290, na perseguição do terrível imperador chamado Diocleciano. Perseguia os cristãos barbaramente. Então, Santa Perpétua, né, estava presa, ia ser jogada. Se ela não queimasse incenso aos deuses romanos, não apostatasse da fé católica, ia ser jogada às feras. E ela foi. Interessante que até o. Está marcado lá no martírio dela. Até o pai dela chegou para ela e disse: minha filha, pelo amor de Deus, você tem um filhinho de 1 ano de idade? Ela disse: meu pai, já arranjei alguém para cuidar dele. Minha filha, então, pelo amor de Deus, pelos meus cabelos brancos, minha filha, queima incenso aos deuses, faça essa libação. Não, não posso trair Jesus Cristo, meu pai. E essa moça, mulher da sociedade cartaginesa, né, de Cartago, foi jogada às feras no anfiteatro de Cartago e foi morta. Só que com ela estavam presos mais 5. E tinha uma moça presa com ela que era uma escrava, chamada Felicidade, escrava. E essa moça estava grávida, estava na hora de dar à luz, e deu à luz no cárcere, mal cheiroso, escuro, né? E quando ela dava à luz ali, 2 dias antes dela ser jogada às feras, antes de dar à luz, ela berrava de dor. E o carcereiro disse para ela: o quê? Agora você está gritando de dor aí? Eu quero ver quando você for jogada lá para as feras, você que não quer queimar incenso aos deuses. Olha que resposta que a Felicidade deu para o carcereiro: olha, aqui quem está gemendo agora sou eu. Mas lá no anfiteatro, lá na arena, há um outro que vai estar em mim. Lá eu não vou estar gemendo, não. Fique tranquilo. Olha que beleza. E a Felicidade, junto com Perpétua, foram jogadas às feras no anfiteatro de Cartago e foram mortas. Veja, escravas. Vejam como é que, né, a luz de Cristo ilumina a pessoa sabe quem ela é e muda a vida da pessoa, né? Por isso que ela diz, né, Cristo de vós sois a luz no mundo, né? E o nosso querido
da carta a Diognoto diz, né? O que a alma é para o corpo, os cristãos são para o mundo. Então, aquilo que o Papa João Paulo II, isso é muito certo. O cristão que não tem Jesus Cristo, ele permanece para si mesmo um desconhecido. E o Papa diz, porque só Jesus Cristo revela o homem ao próprio homem. Só Jesus Cristo diz para você quem você é. Um filho amado de Deus. Né? Aí você deixa de ser um mistério insondável, um enigma indecifrável. Agora você sabe quem eu sou. Sou um filho amado de Deus. Deus me ama, Deus me perdoa, Deus morreu por causa de mim na cruz. E aí você passa a ter gosto de ser cristão e querer levar o cristianismo também para os outros. Né? É isso que é muito importante, né, na nossa vida. Agora tem uma coisa, meus irmãos, que a gente não pode esquecer, né? Como é ser essa luz do mundo? Como é ser esse sal da terra? Né? Jesus, ele tinha acabado de fazer o Sermão da Montanha, né? Está no capítulo 5 de São Mateus, depois que ele disse: Bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Tá aí. Então, quem é que é sal da terra, luz do mundo? Aquele que é humilde, pobre de espírito, não é arrogante, não é prepotente, não é autossuficiente, não é soberbo, não gosta de aparecer, é humilde. Né? São Pedro diz lá na primeira carta dele: Deus resiste aos soberbos, mas ele dá sua graça aos humildes. Então, aquele que é luz do mundo, sal da terra, aquele que é humilde, bem-aventurados, né? Bem-aventurados os pobres de espírito, a navinha, aquele que sabe que ele não é nada, que Deus é tudo, né? Não rebaixa ninguém, não critica ninguém, não fala mal de ninguém, é humilde. Né? Dá uma lição para o mundo, nesse mundo soberbo, nesse mundo de arrogância, de prepotência, de autossuficiência. O humilde dá uma lição, né, de santidade para o mundo. Depois Jesus fala, né, além disso, né, além da humildade, o Sermão da Montanha: bem-aventurados aqueles que são mansos, porque eles terão a terra. O manso é aquele que ele não revida, ele não paga o mal com o mal. O mundo é assim: bateu, levou. O cristão não. Jesus ensina: amai até os vossos inimigos. Orai por aqueles que vos perseguem. Abençoai aqueles que vos amaldiçoam. É isto, meu irmão. Ser luz desse mundo, ser sal da terra, não é fácil. É claro que para a gente ser assim, a gente tem que ter vida espiritual, vida interior. Só consegue viver essas bem-aventuranças, né? Bem-aventurados os pacíficos, que serão chamados filhos de Deus. Aquele que é um bombeiro, vive apagando os incêndios, incêndio nas famílias, briga de irmãos, briga de parentes, briga dentro da igreja. Bem-aventurados os pacíficos, que serão chamados filhos de Deus, né? Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Verão a Deus, verão a glória de Deus, verão a beleza, mas tem que ter o coração puro, né? Não vive na impureza dos pecados da carne, não. Sabe, são esses que são sal da terra e que são luz do mundo. Por quê? Porque Jesus colocou isso aqui: vós sois sal da terra, luz. Logo depois que ele falou das 8 bem-aventuranças. Você pode ver no Evangelho de São Mateus, capítulo 5, né? Então ele fala: bem-aventurados os misericordiosos, porque vão alcançar a misericórdia. Tudo isso é muito. Agora, depois, é interessante, né, que Jesus coloca, depois disso, ele coloca uma última bem-aventurança, que essa é muito importante também. Ele diz assim: bem-aventurados vocês serão quando foram perseguidos por causa do meu nome. Disserem toda mentira, falsidade contra vocês, regozijai-vos. Sejam felizes, porque os vossos nomes estão escritos no céu. Porque foi assim também que fizeram com os profetas e tudo. Então aí tem uma coisa, meus irmãos, que a gente não tem como deixar de concluir. Quando a gente é sal da terra, é luz do mundo de verdade, você pode ser perseguido, pode ser caluniado, pode ser martirizado. Por que que tantos santos e santas foram mártires, né?
Quantos e quantos e quantos? Porque acendiam a luz de Cristo no meio das trevas. Jesus disse lá no Evangelho de São João, né? A luz brilha nas trevas, mas as trevas não a compreenderam. Ele veio para aquilo que era seu, mas os seus não o acolheram, o rejeitaram. Meus irmãos, nós vimos isso hoje. Por que que a igreja é odiada? Você sabe muito bem. Por que que os verdadeiros evangelizadores, missionários, são odiados? Porque eles acendem a luz de Cristo no meio das trevas do pecado. E o pecador fica revoltado. Então, quando a igreja fala não ao divórcio, não ao aborto, não a ideologia de gênero. Onde é que já se viu dizer que não existe sexo? Mas o mundo teima nisso. Eu vi agora uma pesquisa da Universidade de Harvard. A Universidade de Harvard fez uma pesquisa com mais de 415 mil pessoas e disse bem claro, não existe um gene gay. Não existe. Só existe um gene masculino e feminino. Não tem outras coisas. Não tem essa quantidade enorme de gêneros que criaram. Diz que nos Estados Unidos já falam mais de 50 gêneros. Homossexual masculino, homossexual feminino, bissexual masculino, bissexual feminino, transgênero. E vai embora a lista. Isso não foi Deus que criou. Entende? A igreja manda ter compaixão, acolher essas pessoas, não ter discriminação, não ter nada, mas a igreja tem que ensinar a verdade. A verdade de Deus é essa, o casamento entre um homem e uma mulher. A família, a única família para a igreja é a família que é um homem unido com uma mulher e com seus filhos. Quem não quer aceitar isso, não precisa aceitar. Mas tem que aceitar que a igreja tem que aceitar o que a igreja coloque para os seus filhos. Então, quando a igreja coloca o não ao aborto, não à eutanásia, não a outras coisas, aí o que que acontece? Aí fica uma revolta contra a igreja, né? E aí nós vemos esses movimentos feministas, por exemplo, agressivos, fazendo tantas tem coisas horrorosas, né? Coisas horrorosas, mulheres que tiram a roupa, os seios de fora, entram nas igrejas, picham, escrevem a favor do aborto, não sei o quê. Está aí. É o que Jesus disse, bem-aventurados sereis vós quando forem perseguidos por causa do meu nome. Quando vocês forem, martirizados. Meus irmãos, basta a gente ver que toda a história da humanidade é uma história de martírios. Os 20 séculos da história da igreja é uma história de martírios, né? O Papa João Paulo II, no centenário do, né, de 2000 anos da igreja, né? O Papa João Paulo II mandou fazer um levantamento dos mártires do ano do século XX. E a conclusão que se chegou é que a quantidade de mártires do século XX foi maior do que toda a quantidade de mártires, né, de todos os outros séculos juntos. O App Store, né, não está instalado. Tem um aparelho aqui que está falando, vocês desculpem, eu não consigo desligar ele direito, mas não tem problema não. Vamos continuar com a nossa... com a nossa reflexão. Mártires houve sempre na história da igreja. Por quê? Porque quando você é sal da terra de verdade, quando você é luz do mundo de verdade, muitas vezes você sofre perseguição. Se você for falar aí hoje numa universidade, no meio dos jovens, a moça tem que ser virgem, que defender a castidade até o casamento, vão zombar de você, vão xingar você,
Se você disser que não pode usar camisinha, porque usar camisinha é imoral, vão zombar de você, vão gritar de você. Mas, meus irmãos, pregar o evangelho, pregar a verdade, é isso, é ser sal da terra, é ser luz do mundo. A gente não pode se enganar. Ser cristão é difícil mesmo. É como dizia a Madre Teresa de Calcutá. A Madre Teresa de Calcutá dizia assim, né, que amar dói, ser cristão também dói. Né? Que você vai pregar a verdade, você vai evangelizar, você vai ensinar para o mundo que é a verdadeira família de Deus. Não essas famílias alternativas, famílias falsas, que quem quiser que aceite, quem quiser que viva, mas não é a família que Deus ensina para nós cristãos. Então, tudo isso é muito importante. Hoje, sabe, quando a igreja quer evangelizar no mundo inteiro, a igreja é acusada, isso é um imperialismo católico, querem transformar o mundo inteiro em católico, querem mesmo, porque Jesus mandou. Não foi um papa que pediu, não foi um bispo que mandou. Foi Jesus que instituiu a igreja e deixou a igreja e mandou que a igreja evangelizasse o mundo inteiro. Se a igreja não fizer isso, ela deixa de ser igreja. Paulo VI dizia, se a igreja deixar de evangelizar, é como se o sol deixasse de iluminar. Ele se apaga, deixa de ser sol. Então é preciso levar, meus irmãos, a verdade da igreja para as pessoas. E essa verdade é a verdade que ensina o magistério da igreja. Aí tem uma outra coisa. Eu não vou levar o que eu quero para os outros, não. A verdade, a luz verdadeira, o sal verdadeiro, é o sal que o magistério da igreja nos ensina. Que Cristo deixou com a igreja, com os apóstolos. Quem vos ouve, a mim ouve. Quem vos rejeita, me rejeita. Quem me rejeita, rejeita o Pai, aquele que me enviou. Né? Lucas 10, 16. Depois Lucas 12, 32, Jesus que fala para os apóstolos, né? Não temas, pequeno rebanho, porque foi do agrado do Pai dar-vos o reino de Deus, confiar a vocês o reino de Deus. Então, meus irmãos, conclusão. A igreja tem que ser sal da terra, tem que ser luz do mundo, mas vai ser sempre perseguida, não tenha dúvida. Porque a igreja sempre vai dizer o contrário que o mundo quer. O mundo quer o pecado, a igreja quer a graça. O mundo quer as trevas, a igreja quer a luz de Cristo. Então, né, não tenha dúvida, a gente vai, né, vai ser assim mesmo. Então, para isso, para a gente concluir essa nossa reflexão de hoje, para que a gente possa ser essa luz da terra, esse sal da terra, a luz do mundo, a gente precisa, meus irmãos, ter uma vida espiritual, fortalecidos em Cristo. Vocês viram a segunda leitura, o que São Paulo disse? Para mim é Jesus Cristo e Jesus Cristo crucificado. Eu não vim pregar aqui para vocês com a sabedoria dos gregos, com a sabedoria dos romanos, eu vim pregar aqui com a loucura do evangelho. Agora, meus irmãos, para a gente ter essa força do evangelho, essa força dos mártires, né? Como nós celebramos ontem, por exemplo, né? Os mártires japoneses, jesuítas, né? Que coisa maravilhosa. E teve mártires no mundo inteiro, né? Só com a força de Cristo em nós. Essa força que vem como até nós? Eu sempre repito aqui. Essa força que vem pela oração contínua. A reza do terço, amor à Nossa Senhora, a proteção, a consagração à Nossa Senhora. Os cristãos lá no segundo século, martirizados pelo Império Romano, na região de Alexandria, escreveram aquela oração que foi encontrada num fragmento de papiro, lá por volta do ano 200, onde os cristãos martirizados rezavam dizendo, debaixo da vossa proteção, nos refugiamos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos sempre de todos os perigos. Ó Virgem gloriosa e bendita Maria, né? Rogai por nós. Eles se colocavam debaixo da proteção da Santa Mãe de Deus. Virgem, Virgem gloriosa e bendita. Então, nós precisamos, meus irmãos, da força da Eucaristia. Nós precisamos da força da oração, nós precisamos da proteção de Nossa Senhora, da proteção, a intercessão dos santos, dos anjos. Sem isso, meus irmãos, esse mundo nos devora.
esse mundo nos destrói. Apaga a luz de Cristo em nós. Nós não temos luz própria. Se conscientize disso. Por que que a lua ilumina a terra à noite, se a lua é escura? A lua não tem luz própria. Por que que a lua ilumina a terra? Porque a luz do sol bate nela e ela reflete na terra. Nós somos como a lua, nós não temos luz própria. A nossa luz é a luz de Cristo. Se a gente não tem uma intimidade com Cristo, intimidade com Cristo na leitura do Evangelho, na meditação do Evangelho, na adoração ao Santíssimo, no Sacrário. Se a gente não tem uma intimidade com Cristo na confissão, na Eucaristia, a gente não tem a luz de Cristo. Nós não vamos refletir a luz de Cristo para ninguém. Nós vamos ser cristãos mornos, cristãos sal sem sabor, luz queimada. O que você faz com uma lâmpada quando queima na sua casa? Você joga no lixo. Nós não podemos ser cristãos assim. Eu sei que o que eu estou falando aqui, gente, é muito difícil para mim e para vocês. Mas eu quero aqui nos animar. Cristo dá a nós, né, a sua força. Cristo dá a nós a sua luz se a gente faz a nossa parte. A nossa parte é rezar, é meditar a palavra, é se engajar nos trabalhos de evangelização da igreja, nas pastorais da igreja, pastoral de batismo, pastoral de crisma, pastoral de casais, né? E levar Jesus Cristo a todas as pessoas, como Ele mandou, ir pelo mundo inteiro. E o nosso mundo inteiro, para nós, de repente, é a nossa cidade, a nossa casa. É aí que Jesus quer que a gente vá, né? E leve o Evangelho a todas as criaturas. Tá bem? Um grande abraço a você. Que Deus te abençoe. Nossa Senhora te fortaleça, os anjos te protejam, né? A luz de Cristo esteja sempre no seu coração. Tenha um domingo abençoado por Deus, uma noite abençoada por Deus. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo.